vamos, porra! Aqui é comunismo, filha da puta! Aqui quem ganha somos nós! Vamos tomar os meios de produção, porra! Pau no cu do patrão, filha da puta! Se a gente produz, a gente pertence a gente, seus merdas! Porra! Vermelho de coração! Saudações, meus caros, minhas caras, anões e anãs, tudo bem com vocês? Tudo bem! Ui, os anões leiteiros. E eu digo mais com música. Deixa eu voltar com a musiquinha aqui. Vou colocar a musiquinha do Boone Crafter. Eu comecei a nova abertura, tá? Deixa eu mostrar pra vocês como tá ficando. Antes de começar o Dwarf Fortress. Pi. Espera aí. Não tinha me programado pra mostrar, por isso que eu tô configurando aqui. Ó. Eu faço por um programa software livre, óbvio. Ele se chama Kden Live. Deixa eu parar a musiquinha. Ele é um editor de vídeo que, por ser simples de usar, eu descobri que ele é muito, muito legal pra fazer desenho animado, tipo, pra fazer cartoon. Né? Essas animações todas eu faço por lá. Então olha aqui, ó, timeline. E aí eu vou brincando com o que vem antes, o que vem depois, trabalhando, né, no design que eu quero. Então, ó, o que eu já fiz até agora, você vai ver no canto superior direito aqui, olha que bonitinho. Que aí eu tenho que pegar os assets, né, e montar as cenas e tal, montar da minha cabeça. Aqui tem o banco de assets básico, mas eu tenho um monte de outros sprites salvo pra colocar ainda, né? Então... E aí acabou, o resto não, só vai ter as árvores. Mas eu já tenho a cena quase inteira na cabeça nesse tempo de música, né? A coisa é montar toda ela na timeline.
Ricardo Salizano, é. E esse daqui é o, vai ser a animação do açougueiro. Olha só, por isso que tem, eu perguntei na comunidade se alguém adivinhava. Mas tem a pista, ó, aqui no começo, ó. Tem 7 anões e 2 gatos. Começa tudo com 2 gatos. E aí vai a historinha, né? Chega a caravana, os anões descem, aí eles vão cortar as árvores, aí vai ter o lobisbicho que vem, os gatos morrendo, a véia que foi assassinada e tudo mais, né? É isso, espero que vocês tenham gostado. Aí a coisa vai, vamos ver se até o fim, lá no fim de semana eu termino, né? E aí, pra quem tiver mais curiosidade ainda, eu edito algumas coisas no GIMP. Tipo esse fundo, não sei se dá pra vocês verem, mas esse fundo aqui, ele não é um fundo estático, né? Ele é um fundo animado. Ó, vou dar play de novo, vocês vão ver que parece ter um efeito de vento, assim. Né? Isso aqui é um GIF que eu fiz no GIMP. Ó. Bem bacana, não conhecia, só manjo os Adobe mesmo, já vou anotar. É, então, chama Kden Live. Eu uso um outro chamado Flowblade, só que Flowblade é bem mais difícil de usar, ele é tipo nível profissional. Eu nem arranho nele, ele é muito difícil mesmo, mas eu uso para algumas coisas. E o GIMP, né? São esses os três principais que eu uso. E o Inkscape, quando eu preciso mexer com vetor, né? 100% software livre. Edifox C, 1000 utilidades. Pois é, Nico, é o que eu costumo falar. A única coisa que eu não sei fazer é chuva e dinheiro, meu amigo. O resto eu me viro. Ah, e é por isso que eu gosto daquela fala do Clóvis de Barros. Vocês já viram? Ele fala, você tem brilho. Vocês já viram essa? Fala pra mim se vocês já viram. Eu tô enrolando pra dar o play do jogo, eu sei. Mas é também pra chegar mais gente. Vocês conhecem? Você tem brilho. Eu vou mostrar, você tem brilho. Ele é muito bom. Você tem brilho! Media Source, onde eu salvei, você tem brilho. Ai, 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 ai. Pera aí, agora eu vou, agora ninguém me segura. Eu amo esse você tem brilho. Faz tempo que eu tô querendo colocar na minha live. Vou aproveitar essa brecha. Não. Ah, eu acho que eu coloquei no outro HD. Ah, eu fiz uma limpa nos meus HDs também. Hoje foi o dia de mexer com a informática, porque choveu, né? Aí eu aproveitei. Vídeos. Acho que eu salvei como Clóvis de Barros mesmo. Clóvis de Barros Filho, e você tem brilho. É ele mesmo. Aqui. Espera aí que eu vou pausar, porque eu tenho que configurar ele aqui pra gente assistir junto. Como eu amo os caras. Pra quem não conhece, se quem não conhece o Cláudio de Barro, aqui está ele, olha. Cadê a fonte do brilho? Jogar pra minha orelha também. Vamos assistir. Cláudio de Barro, você tem brilho? Só uma questão de brilho. Você tem brilho? Sabe o que é brilho, eu dizer? Malandro, você é tosquinho. Você não tem brilho. Nossa, eu volto pra casa, é a primeira coisa que eu faço, nem xixi, velho. Eu vou lá, vou falar, cante, vem o texto, eu vou ler e tal. Você é um ser defecante? Pedagogia, se foda! Como assim eu não vou entender? Eu comi na infância, né? Comi, me deram leite materno, me deram leite menino, me deram não sei o que. Cérebro tem o tamanho de um cérebro normal, neurônio tem neurônio à vontade. Então, porra, se o cara escreveu, velho, você só vai entender o que ele escreveu. Você imagina que ele teve que tirar do zero aquela merda toda. Foda-se. Por quê? Como pode um cara escrever uma coisa que eu não entenda? Não tem como! Eu vou ler aquela merda até entender! Isso é brilho! Senão o nego caga na sua cabeça e você não reage! Isso te fere a alma!
Você tem brio. Essa é a minha filosofia de vida, meus amigos. Essa é a filosofia de vida. Como que alguém faz um negócio e eu não sei fazer? Eu vou saber fazer. Eu não inventei. O cara já teve o trabalho de inventar essa porra desse Kaden Live, desse Flow Blade. E como é que os outros sabem usar e eu não sei? Eu vou entender. Eu vou fuçar até saber. E é assim que eu aprendi a usar essa porra desse OBS. Que eu tô usando pra fazer a live. E é assim que eu aprendi a jogar Dwarf Fortress. E é assim que eu aprendi inglês. Nunca fiz curso, aprendi sozinho. E russo também, na Rússia eu preciso voltar a estudar. E piano, né, também. Toco piano sozinho. E citar, que é o citar ali atrás, fazer perfume, tapeçaria, tudo sozinho. Bom, vamos lá então, vamos pro Dwarf Fortress. Chega de papo. Dwarf Fortress. Só não sei fazer dinheiro em chuva. É isso. Ah, eu coloquei, é verdade. Pessoal, vocês ficam me cobrando do Pix pra eu colocar. Eu coloquei, falta só subir ele aqui. Aproveitar que eu tô nessa onda de colocar coisas. Vamos continuar o jogo. Qual que é o planeta? Acho que é o Carniral, né? É, o Carniral. Poço de Brio. Pois é. Pronto. Aqui tá meu Pix. Eu não vou colocar ele agora. Tô só ajeitando, tá? Eu vou colocar ele em alguns momentos. Depois pensar onde que eu enfio ele aqui na live. Muito bem. Agora música. Vamos lá. Agora sim. É bom porque a última vez que eu joguei com vocês, eu já tava meio cansado, né? Tava com sono. Então acabou que tinha muita coisa pra fazer ao mesmo tempo e eu não fiz. Hoje é bom que eu tô... Por enquanto tô com energia. Vamos lembrar um pouco dessa fortaleza? Bom. Aqui está a superfície. Não é? Deste lugar maravilhoso que conta com duas cachoeiras. Esta... Que escorre para o nosso nível principal da fortaleza e que desce eventualmente para cá. É lindo, esse mapa simplesmente é sensacional. Vamos voltar. E aqui onde tudo acontece, né? Eu pensei em fazer uma arena aqui. Antes eu pensava em fazer um templo, né? Fazer um templo e uma arena juntos. E bem, se a gente for para cima. Isso aqui é o futuro quartel. E tem o ilustríssimo Broker. Tem? Ainda não. Você não é o Broker não, Faero. Lembra? Você tem que primeiro ser um habitante daqui. Por enquanto você está lá. Você é um guerreiro. Você é um guerreiro. Mas você ainda será. Você precisa morar aqui. Isso me leva a um negócio que eu preciso fazer, que eu tinha me esquecido. Vou fazer daqui a pouco. Então, ó, aqui... A principal missão da live de hoje é esta. É terminar o complexo de máximo de armadilhas, tá? Lembrando como funciona, o inimigo vai subir, vai passar pela entrada. E aqui já começa a sua tortura. Primeiro, essa ponte leva pra cá, pra baixo, quando puxada, tá? E, eventualmente, aqui vai escorrer água... Para lavar, empurrando eles para baixo. Passando por aqui, os que não caíram vão chegar nesta alcova com coisas valiosas nas laterais para atraí-los. Assim que eles se aproximarem, a gente puxa uma alavanca e eles caem para a morte. E aqueles que eventualmente caírem nessa superfície vão ser espetados, né? Eu pretendo colocar espetos aqui neste piso. Inclusive, fazer algumas melhorias aqui também. Mas é isso. Então aqui terá espetos. Voltando. E eventualmente aqueles que passarem por esta provação vão andar para cá. E chegar nesta outra tábua. Que vai jogá-los aqui também cheio de armadilhas. E com a água correndo para novamente lavá-los. Tá bom? É isso. Na verdade, eu acho até que eu vou aprofundar aqui. Deixa eu pensar. Aqui tem espaço de um, né?
Pode ser aqui. Ah, vou deixar assim por enquanto. Só um minuto, fazer um negócio antes que eu me esqueça. Paredes aqui. Filtros. O que que eu tenho de filtro? Pedra. Ah, claystone, ótimo. Tá. Então este é o complexo de armadilhas. Aqui é o quartel. Aqui é onde tudo acontece na nossa fortaleza. Tem tranqueira espalhada, como sempre, né? Esses anões. Mais moradias, que também tem que terminar hoje. Dois, três, quatro, cinco. Aqui em cima. Ah, é verdade. Eu quero usar esse espaço. Não. Aqui. Cancela. Aqui vai ser o nosso elevador. Por isso que eu vou deixar vazio. Então, futuras moradias, aqui é um templo, que falta ser equipado, tem isso para fazer hoje também. Hotel, aqui eu tenho que acertar um negócio, remover a zona, fazer uma taverna. E estes quartos atrelados à taverna. Limão cobalto, é essa a taverna? É. Ativado. Ligado com limão cobalto. Limão cobalto. Muito bem. Bom. O que mais nós temos? Aqui temos as oficinas que envolvem setor de couro, né? E ossos. Alguém estava fazendo um artefato no fim da live passada. Uma criança. Olá, Salvador Isabela, quanto tempo? Tudo bem com você? Adote um anão. Estamos aqui na Fortaleza, meu cara, com Linux nativo. É isso. E quais são os planos para hoje? Lembrando, então a gente vai continuar aqui a nossa armadilha. Melhorar o sistema de quartos. Precisamos de mais quartos para esses anões. Precisamos de mais quartos para esses anões. Deixa eu ver uma coisa. O elevador é aqui, né? E que mais? Que mais? E é isso aí. Vamos lá? Eu vi que saiu nova versão com Build Pro Linux, me animei e falo já voltar a jogar. Que bom! É isso mesmo. Bom. Deixa eu ver que metais que nós temos. Que barras de metal nós temos. Platina. Ferro. Platina. É, até que tem bastante platina, né? Vamos fazer o seguinte. Altares de platina. F-
fazer 2 sempre que tiver menos que 2. E já vamos colocar nos templos. B, F, P. Aqui pode ter um instrumento também, né? Ah, já tem 2. Não, já tem instrumento demais. Aqui embaixo tem outro templo. Templo é dedicado a quem mesmo? Vermilion Sanctuary. Nabreth. Nabreth, acho que é o deus da dança. Nabreth, vamos encomendar também uma estátua. Esta é a estátua de Nabreth, uma anã fêmea associada com dança. Ela e um. Se eu não lembro como é que é o nome do piano. Anira Mai. Apo, Agung, Aku. Ah, não faço ideia. Pô, eu queria colocar o piano, mas aí fica difícil. Não vou lembrar o nome do piano. É só uma estátua dela, tudo bem. E aí, o que ela está fazendo? Ela está sorrindo. Cumpra-se. Enquanto isso, sim, temos que mudar o nosso quartel, né? O quartel tava lá embaixo, a gente vai mudar ele aqui pra cima. Então, uma barracks. Outra barracks. Outra barracks. Adotar o anão Hermes, muito bem. Mais feliz de cima para baixo.
Inclusive, dançarino humano. Meditando sobre casamento. Que será Hermes. Pronto. Que saúde, descrição. Muito bem. Personalidade, trabalho. Workshops. Dançarino Hermes, legal, né? Deixa eu ver se eu consigo colocar você pra dançar em algum lugar. Por enquanto, não, porque você tem que morar aqui. Então, né? Esperemos que você alugue um dos nossos belíssimos quartos para poder residir em nossa morada. Muito bem. Agora. Ele perdeu meu blueprint? Poxa. Deconstruct builds, tudo bem. Isso. Armas, armaduras. O de armas terá armas que não sejam componentes nem de pedra, de outros materiais. A qualidade não é artefato e as matérias só usáveis. Agora, armor, armaduras. Tudo menos de outros materiais, com qualidade menos artefato e usáveis. Pronto. Isto feito, a gente já tinha outro estoque aqui da mesma coisa, equipamentos metal. Tirando. Isso aqui a gente pode remover. Tem alguém querendo fazer um artefato, verdade. Gemas, pedra, barras de metal brilhante, esqueletos. Ah, esta pessoa quer ossos.
Ai, isso me diz que algum animal vai para o saco. Vamos dar uma olhadinha. Que animais nós temos disponíveis para ser sacrificados? Cachorrinhos, várias gazelinhas. Cachorro. Filhotinho. É um cachorrinho, um doguinho. Ficar de olho porque eu quero que a gordura seja feita para seja usada para osso, para sabão. Cavalo da luz a cavalinhos. Bem, vamos deixar esse ambiente mais bonito, né? Uma pergunta, por que não alisa o chão e as paredes? Já lhe explico. Eu gosto de fazer uma indústria de pisos. Então, a gente achar várias pedras de várias cores diferentes para fazer mosaicos, fazer desenhos, fazer coisas assim muito legais. E alisar, bom, o alisamento ele é coberto pelo piso, né? Então não adianta fazer alisamento, pelo menos quando eu uso essa técnica. Agora, alisar a parede já é outra história. Alisar a parede é legal. Só que aí você toma o trabalho, você toma tempo deles fazerem. Então, geralmente eu faço tudo de uma vez quando é pra alisar. Quando tá com mais anão também. Ah, vejo que o cachorrinho foi pro céu. Ah, deixa eu ver se já pegaram a gordura. Ainda não. Vamos seguir a gordura. Alisar não tá uma felicidade maior? É assim, é aquilo, né? Tem tanta coisa que aumenta a felicidade deles. Na verdade, e alisar eu acho que não aumenta. O que aumenta mesmo é você polir, é você entalhar, né? Mas você pode entalhar piso. Então, entendeu? Pô, ninguém veio pegar gordura ainda. Como é que tá a nossa cozinha? Aqui tem gordura de cachorro. Deixa eu confirmar uma coisa. Eu não quero que gordura seja usada pra cozinhar. Dog Tallow, tá. Muito bem. Ah, já temos aqui, olha só. Pedestais de platina. NF. BFI. O piano vai ficar aqui. Toque, chama toque. Tá. Vou colocar em outro lugar. Toque vai ficar aqui no canto. Eu gosto de colocar estátuas nos cantos. Ah, aqui, ó. Aqui, pronto. Fica o piano aqui no cantinho. Ai, mas que feio. Ai, como eu sou chato. Piano vai ficar aqui, porque aí vai dar pra tocar. Isso, pronto. Não. Ai. É isso mesmo. Vai ficar aqui. E agora a gente mandou fazer aquela estátua, né? Tá. Eu acho que a estátua já deve ter sido feita.
Olá, Anatodroide, tudo bem contigo? Adote o anão, Anatodroide. Estátua de Marx foi colocada onde? Foi colocada aqui, olha. Estátua de Marx. Maxilson. Está aqui, ó, para todos verem. Estátua de platina, que vale 1.000. Está lá para todos verem. O nome Anato. Ah, então tá bom. É isso aí, Anato. Tem que falar, você tem que falar, vocês têm que falar o nome dos anão pra eu ver. Anato, eu não lembro, é muita gente. Anato está pastoreando um cavalo neste momento. Cavalinho, olha só. O cavalo deve ter. Oh, save. Ah, e não é que chegou a gatoleta? Vocês estão no momento histórico. Deixa eu abrir a minha gatoleta aqui. Vocês que nunca viram verão, agora a gatoleta é o seguinte, lista de chamada, digam o nome dos anões de vocês. Cassandra, Anato, Hermes, Faero. Ah, temos 4, hein? E eu vou jogar também, eu vou colocar, deixa eu ver, Sapeca. Quem mais que eu adotei? Eu acho que eu só adotei a Sapeca. Não, a Sapeca nem fui eu, né? Foi vocês. Tem o Thor, o cachorrinho. Quem mais? Anato, Cassandra, Diego, Faero, Hermes, Shell, Julius, Maxil, Savage. É isso. E gato, cachorro, tem Sapeca... E o Thor. É, então, Sapeca eu lembro que foi alguém, foi você, então. Então, peraí, para tudo. Eu tenho que colocar depois o João Kleber aqui. Para. Parou a música. Agora, momento sério de reflexão. Vamos para a gatoleta. Ainda não tirei essas bordas branca feia. Finjam que a borda não tá aí, tá bom? E vamos lá, como é que funciona? Ah, tá com o nome errado, né? Peraí. Esqueci de atualizar. Gatoleta, tem que atualizar. Onde é que eu atualizo mesmo? Share. Você não sabe o trabalho que dá. Tem que dar save toda hora, compartilhar a roda, pegar o link dela compartilhado. Aí eu copio o link, eu venho pro OBS, entro na porra do propriedades da gatoleta, colo o link novo da URL e abro para vocês verem de novo. Agora sim. E aí agora, clico no botão direito, interagir e venho com a janela de interação para cá. Vamos lá, então funciona da seguinte forma. Você que ganhar, ganha de 1 a 3 pontos. De 1 a 3 pontos, tá? De skills. Ou a pílula da felicidade que deixa o seu anão ultra mega feliz por um certo período de tempo. E depois volta, né? Ele vai devagarinho sentindo o estresse da vida novamente. Se você não ganhou, não tem problema. Por quê? Porque você pode botar uma ficha na gatoleta. E a ficha custa um pix. Olha só, olha que bonitinho. Cada rodada da roleta custa um pix, fora o gratuito que eu já faço. Então, olha, são quantos aqui? São seis nomes. De repente, 5 fichas, todo mundo ganha. É uma questão de pensamento e consciência, tá bom? Ou se ninguém botar a ficha também, não tem problema. A gente continua jogando e aí no ano que vem, quem sabe você é um vencedor se estiver aqui na hora da chamada. Tá bom? Tem que botar o áudio... Puta, que ideia, mano. Da roleta. Caralho, mano. Eu tenho que anotar isso. Pera aí. Nossa, verdade. O som... Do baú... Silvio. E o som da casa própria também. Do peão da casa própria. Peão da casa própria. É muita coisa para uma banda de um homem só, viu? Tudo bem. Pronto. Vamos lá? Gatoleta, boa sorte a todos.
Faero Sapeca e Thor. Ih, acho que vai ser um bicho. Vai ser um bicho. Vai ser um... Vai ser um bicho. Vai ser um bicho. Ok. Ih, empatou? Não, não pode empatar. É Thor! Thor é o vencedor desta rodada. Muito bem, o dono de Thor está aqui. O dono de Thor está aqui, porque se não tiver, não tem problema. Eu escolho as habilidades de Thor. Enquanto isso, quem quiser botar ficha, que bote. E me diga, né? Falei, ai, botei. Se quiser falar quantas fichas também, pode falar. Enquanto isso, eu vou. Se ninguém quiser também, não tem problema. Eu continuo o gameplay. Deixa eu tirar a roleta por enquanto. Thor, vamos para Thor. Cadê Thor? Cadê Thor? Thor foi um vencedor, foi um winner da noite. Thor, ah, é o Diego Maradona, é o dono do Thor. Então, Thor. Armok irá abençoar Thor. Armok abençoará Thor. Vamos ver o que Thor pode ganhar. Chat, vocês podem sugerir o que que Thor... Thor tem uma, é uma fêmea de 2 anos de idade. Quais atributos será que, seria, que ela poderia ganhar, hein? Editor diz que não, ele não tem skills, não tem como. Counters, profissão, wounds, atributos. Capacidade analítica, paciência, memória. Tem tudo que os anãos têm, elas podem ter. Força, agilidade, dureza, resistência. Tem na bio a chave da ficha? Não, tá aqui, meu amigo. Só tá na tela. Tá lá em cima. Ali, ó. Vocês falaram tanto pra colocar, eu coloquei aqui, ó. Tá aqui, ó. É edwin.niles.fox@gmail.com. Ou é esse... Eu não sei como é que usa esses negócios aí de QR Code. Tá aí. Então tá, ó. O que que vai ser? Não sei. Ninguém falou nada? Ninguém no chat? Ninguém vai sugerir nada pro Thor? Pra Thor? Vou eu colocar, então. Thor. Thor vai ser muito ágil. Thor vai ser um tanque de agilidade. 2208. Skill de namoro. Pode ser também. Pera aí que eu já coloco. Tinha que ter agilidade. É isso aí. Então, namoro. Vamos colocar namoro também. Eu não lembro onde que é. Vamos ver. Orientação. Ah, male romance. É Mary, aqui ó. Tem vontade de casar, de se relacionar, de ter uma, construir uma família de dogs. Muito bem. Mais um, tem direito a 3. Cadê o terceiro? Alguém tem uma ideia de terceiro? Senão a gente fica por aí mesmo. Aparência, cores, crenças, personalidade. Ah, propensão a amor. É isso que faltava. De 43, vamos dobrar a meta, vira 86. Pronto. Alguma coisa a ver com trovão, Deus, a chuva, sei lá. Eu acho que não, viu? Alguma coisa tem a ver com trovão. Acho que não. Vaidade, ambição, gratidão, imodéstia, humor, privacidade, altruísmo, confiança. Ah, confiança, né? Então, olha, confiança. Vou colocar 75. Muito bem. Aí está. Thor. Muito bem. Então tá, vamos seguindo. E se alguém jogou, botou a ficha, me fala, porque aí eu abro a gatoleta de novo e a gente roda mais uma vez pra ver se vocês dão sorte. Temos até o fim da primavera para isso, tá bom? Música novamente. Onde está minha janela? Thor, o cão de corrida premiado. Pois é, a canina, não é? A cachorrinha. Uride visitando, pessoas viram coisas. Eu até vou colocar Thor aqui também. Ah, sign in the here, já tá. Porque aí ela pode, né, procriar com os outros felizes e contentes. Vamos lá. Aliás, vamos fazer o seguinte, ó. Ui, aqui ninguém usa esse canto mesmo, né? Ah, temos já... Oh, a criança Kel, meu Bitadan, criou a Vulsalir, uma... Ok! Olha aí,
obrigado, muito obrigado. Você, muito obrigado. Cadê? Muito obrigado. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Muito bem. Obrigado, querido. Lord Bezos agradece ainda mais do que eu, porque até hoje ele nunca me pagou. Desde dezembro eu não recebi um centavo, você acredita? Mas um dia eu recebo, eu espero. Bom, então, olha, a criança quer o meu Bitadã, acaba de fazer uma caneca de carvão bituminoso. Já é mais um artefato. Nossa, a fortaleza está com vários artefatos e falta um cofre. Eu me lembro que eu disse, né, eu tinha que fazer um cofre e não fiz ainda. Tem que fazer esse cofre em algum lugar. Muito bem, uma caneca de carvão bituminoso. Eu acho que por enquanto a gente pode colocar. É isso. Por enquanto vamos colocar o cofre debaixo do museu de estátuas. Depois a gente bota num lugar mais digno. Magnetita, vamos colocar aqui. Olá. Lembrando que é até o fim da primavera que vocês podem girar a gatoleta de novo, hein? Ah, já fizeram aqui. Ótimo. Agora é o seguinte. Quick Fort. Construct. Construct com dois. Ah, não é Build que eu quero. Ficha gatoleta colocada. Muito bem. Diga quantas, Jack, pra nós. Porque aí eu não sei, né? Deixa eu ver aqui, apareceu pra mim. Às vezes eu não recebo a notificação. Ah, mas meu povo, você foi generoso. Ótimo. Olha, maravilha. Ó, ficha gatoleta colocada. Venha só, venham comigo. Ah, é isso, então todo mundo ganha. Nosso querido Jack Luz botou 5 fichas na gatoleta. Ou seja, 5 nomes, 5 fichas. Vocês, anões, que estão aqui, porque não adianta nada, né? Quem não tá aqui não vai ganhar. Faeiro, Sapeca, a gatinha, Cassandra, Anato e Hermes. Já vão pensando nas skills que vocês querem de trabalho, nas coisas, tá? Montem pra mim, escrevam na mensagem e ao longo do mês da primavera aqui, eu vou pagando esses pontos, tá bom? Só vou manter a fluidez do jogo, porque senão vou parar pra ficar esperando vocês criarem. Vão bolando, escrevam no chat e eu vou pagando isso conforme passa a primavera. E essas perguntas que você está fazendo aí, Salvar, o chat ajuda também a responder. Senão eu respondo também. Se ninguém falar daqui a um tempo, eu respondo. Build. É isto que eu quero. Plau. Faltou uma parede aqui. Outra aqui. Duas portas. Oi, Sapeca! O gatinho Sapeca! O que é bom pra dançarino? Então, dança! Acho que dança é bom. Acho que pode ser um bom sentido espacial também, né? Um sentido do espaço, assim. Sinestesia. Mas você pode ser, por exemplo, uma dançarina que sabe cantar. Pode ser uma dançarina simpática. Na hora eu posso ver pra você. O que mais que dá pra casar com dança? Mineração, Sapeca, agilidade. Muito bem. Vão colocando no chat. Vou pagando. Faeiro para namorar, para namoro, muito bem.
Então já tem... Será que um domador é intuição? Para entender melhor o animal. Ah, interessante, Anato. Interessante, interessante. Capaz, hein? Vamos começar pela sapeca? Onde tá a sapeca? Assim que eu achar a sapeca andando por aqui... Olha a avestruz. A avestruz não foi capturada. Não foi dessa... Ah, a sapeca aqui. Vamos lá. Sapeca era... Domador, caçana, mineração. Sapeca agilidade. Vamos lá. Atributos. Agility. O mais ágil dos felinos. Muito bem. Cassandra mineração. Mining é uma mineradora competente, mas não, agora ela é proficiente. Cumpra-se. Salvar a Isabela, salvar. Vamos salvar a Isabela, vamos salvar a Isabela. Não lembro qual que é o seu da Isabela, deixa eu ver aqui. Me lembra o nome do seu anão, Isabela? Hermes, ótimo. Então... Hermes. Dance. Era isso mesmo? Era, né? Vamos para um dançarino. Então vamos dar mais um de dança. Great. Um grande dançarino. Agora uma coisa na personalidade. Criatividade, acho que é bom para um dançarino, né? Opa. Vamos aumentar para 750. E noção de espaço também é boa. Vamos arredondar para 1500. Colar, não, não foi porque não existe colar, Jack. Aí tem que escolher um outro item. Faero para demorar, Faero, vamos lá, Faero. Estes bônus foram patrocinados por Jack Luz. Jack Luz, o Pikachu preferido da nossa comunidade. Vamos lá, Faero. Já está interessado em casar com fêmeas. Muito bem. Beliefs. A gente tem personalidade. Propensão ao amor. Ah, é um apaixonado. Propensão, raiva, violência, perseverança. Ah, amistosidade. Vamos arredondar para 50, porque ele pode conhecer alguém legal. A esposa dele, tem esposa que não mora aqui. Olha só, ela mora fora. Ele está orando neste momento. Esqueci alguém? Faero, Anato. Faltou Anato. Pode ser algo criativo. Lina Wick é um anão com muita consciência social. Tem chance de virar um conspirador. Olha só. Faltou Anato. Anato. Indo pegar provisões. Treinamento animal. Novato. Adequado. E que você falou lá? O que era mesmo? Intuição. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Personalidade, estresse e moderação. Perseverança. Eu acho que o domador precisa de perseverança. Acho que se tem uma coisa que o domador precisa é perseverança. Porque, olha, deve demorar, né? Muito bem. Coisas feitas. Gazelas correm alucinadamente. Ah, agora sim, ó, que bonito ficou.
Já foi feito espaço do cofre também. Mas um cofre, Edwin, como assim um cofre? É um cofre. A gente coloca um espaço de armazém, galpão, chama ele de cofre. E é isso. Não, mentira, não é. Custom. A gente vai escolher quase tudo. Munição. Tudo. Qualidade apenas artefato. E assim a gente segue com todas as outras coisas. E é isso, né? Então esse aqui é o estoque de cofre. Tem como salvar o estoque, tá? Mas eu não lembro qual que é o atalho do Death Hack pra fazer isso, então foda-se. Vamos lá. Então agora eles vão começar a trazer os artefatos todos que estão largados pra cá. Sapequinha passeando. Petição. Alguém quer vir para erradicar monstros? Não, já temos um visitante demais. Chega. Aliás, aqui pode ser U ao invés de X. Assim. Chega uma caravana de elfos, vamos ignorar completamente essa caravana. Porque eu quero. Porque a gente quase não tem árvore aqui nesse bioma. Se a gente falar com eles, eles vão dar bronca na gente. E nós não estamos preparados para receber invasões de elfos. Então, não vai ter papo, não. BNT. Então, com nossa fortaleza, o que ela mais tem é brecha. Então isso não pode acontecer. Nossa, quanto bicho, né? Começar a lidar com essas brechas já. Bom, essa ponte. O que está ativado no filtro aqui? A Claystone. Pode ser. Aí aqui.
Nossa. Esse sistema de armadilha tá tão complicado que tá dando nó até na minha cabeça. Do que eu tô planejando aqui. Quartel. Rack de armas. Stand de armadura. Podia ter estátuas também, né? Trata de Tecud de um lado e Tecud do outro. Como é que estão os quartos? Ah, já temos mais quartos. Maravilha, agora sim. Então, bedroom. Dez, vinte, trinta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40, 50. Vamos aumentar nossa população. Gazela acaba de dar luz a mais uma gazela. Qual o botão para propor uma obra na fortaleza? Boa pergunta. Deixa eu dar uma olhada. Eu acho que é bem-estar, viu? Ou é cotidiano? Tem que dar uma olhada na minha bio lá. Até eu esqueci agora. Ou é bem-estar ou é cotidiano. Eu chuto que é cotidiano. Porque, né? Faz parte do cotidiano. Ah, é? Então o Jack tá falando uma coisa aí. Nem eu lembro. Tenho que fazer, aliás, de colocar aqui. Colocar tutorial. Banda de um homem só é assim. Colocar tutorial. Com card. Que aí vocês perguntam essas coisas, bota aí exclamação não sei o que e aparece o card pra vocês.
Agora sim, pô. Agora tá muito mais bonito. Então vamos continuar com os barracks aqui. Este espaço... Aí, agora sim. Já leio, tá? Pera aí que eu já leio. Estes espaços vão ser para dormitório. Dormitório de barracks, né? Dormitório do quartel. Este espaço da frente será para armazenar equipamentos e armaduras. Aqui eu tenho que mudar. Este espaço aqui é para treino. E aqui tem mais dois. Este é para armazenar munição. Esse daqui é pra treinar, mas não tem um esquadrão ainda pra treinar lá. E esse daqui é pra eles treinarem. Esquadrão treinar. Ok. Deixa eu confirmar. Tá. Uma queda d'água dentro da fortaleza, passar por um local que os anões se reúnem ou que espacem muito. Boa, Faero. Boa. Boa noite, Fita! Precisando de uma ajuda. Como eu faço mecanismo de ferro? Mesmo local que faz engrenagem, você precisa orientar isso e fazer com a barra de ferro já pronta. É, você já conseguiu comprar uma roga? Ó, eu acho que o jeito mais fácil tem dois. Vamos lá. Primeiro, você vem no ferreiro. Furniture, iron. Não, não é aqui? Então, falei merda. Mecânico, mecanismo... Não. Onde que é? Ou eu tô viajando? Pera aí. Ah, não. Eu acho que é... Trap Components. É. Tá vendo? Ó, componentes de armadilha. Só que você vê que é difícil. Às vezes você não vai lembrar disso, né? Mas é fácil fazer aqui, ó. Mecanismo de ferro. E aí você define quanto, material... O material não, né? Que já tem material. Mas o quanto, etc. Catar uma roca? Já, Nato. A gente fez isso em live, inclusive. Ela virou uma roca de estimação. De nada, meu querido. Ó, na próxima você solta essa aqui. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Ou ainda podia ser assim. Obrigado. Valeu, cara. Valeu nada. O Pix tá lá em cima. Esse é o mundo do Ancapistão. Ai. Aqui. O que que eu quero? Quero que eles façam as coisas. Eles estão trabalhando pra um caralho. Ninguém para nessa fortaleza. Olha só. Todo mundo fazendo alguma coisa. Incrível. Por isso que eu quero ter mais anões. Pra gente ter mais gente trabalhando. Você falou de uma queda d'água, né? Dá pra fazer? Deixa eu pensar. É, dá pra fazer aqui. Tá. Vou começar já a fazer indústria de mecanismos e coisas assim, porque eu quero começar a mexer com água hoje. Sabem que eu sou o louco das hidráulicas, né? Chest cage mechanisms. Ok. Então,
cano de ferro, rosca de ferro, 3 de cada. Quando tiver 2, menos que 2. Quando tiver menos que 2. Acho que a gente precisa também fazer um pouco de carvão, talvez. É, o estoque de carvão tá começando a baixar. Não, tem bastante ainda. Apesar que a gente pode deixar o smelter, né, fazendo... Vamos fazer assim, vamos fazer carvão de carvão mineral, carvão bituminoso, por que não? Ok. Petição. Alguém quer ir pra erradicar monstro? Não vai vir nada. Caravana dos amantes de árvore vai embora. A caravana da Greta. A caravana da Greta Thunberg vai embora. Opa, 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 tô fazendo besteira aqui. MU. Dois, três, quatro. E aqui... O negócio tá ficando sofisticado aqui. Caravana foi embora. E chegam imigrantes.
Quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Caramba, 11! E bichinhos? 12, 13, 14, 15, 16, 17, ô louco, 18, 19, meu Deus, 20 imigrantes, caraca, bicho, 21, e um monte de bicho. E agora acabam de estabelecer uma guilda de fazendeiros. Sabe o que isso significa, né? A gente vai ter que fazer um espaço de guilda em breve. Já vou até pensar onde que eu vou cavar essa guilda. Acho que pode ser aqui, né? Vinte e um anões, bicho. Não tem nem quarto pra tudo isso. 10, 20, 30. É, 50. Vai ficar 5. 5 vão ficar sem quarto. Tem que preparar e resolver isso aí. Vai lá e aqui. Ah, aqui vai pegar ali, né? Não. Ah, aqui vai ficar debaixo do rio. Quase uma invasão. É quase uma invasão de anão. Oi, estamos com 12 pessoas aqui. Eu não acredito. 2, 4, 6, 7. Só tem 7 bonequinhos de 12. Tem alguma coisa muito errada. Por que vocês não estão me seguindo? Me seguem, que aí vocês ganham bonequinho. And if you don't speak Portuguese, why don't you try another language instead? Maybe English or German or any other language in between. Ok, então aqui. V. Vamos polir. Meteu o Eminem? Por que Eminem? O que tem a ver o Eminem? Eu falei alguma coisa que o Eminem fala? Não tô, foi, não sabia. O que eu falei que o Eminem fala? And if you don't speak Portuguese, essas coisas? Que? Agora tô curioso. Ah, falou rápido. Ah. Olha, tem gente aqui nos quartos. Finalmente, tem gente aqui nos quartos. Tem... Não. Não, mas não é que ninguém alugou os quartos ainda. Nem deu tempo. Entendi. A guilda dos fazendeiros.
Como é que tá de pedra colorida? Opa, tem coisa errada aqui. Coisa errada aqui. Ah, claro que tem. Tá no estoque errado. Ah. Já dá pra gente começar a pintar a nossa fortaleza, hein? Apesar que seria legal ter mais jet. Fazer mais mineração de jet. Eu acho que jet tem pra cá, né? Pra cá. Jet é uma cor bonita pra fazer. Fazer piso. Troglodita acaba de dar luz a 6 trogloditinhas em sua gaiola. Que mais que eu tenho de metal? Limonita faz ferro. Opa. Tetredrita. Prata e cobre. Vamos derreter tetredrita. Tudo bem, agora que nós temos bastante mão de obra, dá pra começar a avançar, né? Deixa eu pausar e mandar fazer várias coisas ao mesmo tempo. Mas antes disso, deixa eu pegar uma coisa pra beber. Dar uma acordadinha também que tá. Essa não me dá. A Sandra tem um quarto, né? Tem que encomendar outro? Deixa eu dar uma olhada. Tem 2 quartos na falta de um. Tem este. E este. Na falta de um, ela tem 2 quartos. Opa, fazendo besteira. Petições, ah, olha só. Guilda dos Fazendeiros, que é uma guilda pra eles. Agora a gente tem que vir aqui e ver o negócio. A
Tem que aumentar o preço, o valor. Ó, tem que aumentar o valor daqui. Então, surgiram coisas pra gente aumentar o valor dessa guilda. Enquanto eu vejo coisas pra aumentar o valor dessa guilda. Coisas temáticas, né? Aí. Thank you.
agora sim. Olha que piso mais bonito que ficou. O que eu boto nessa guilda, hein? O valor já aumentou para 380. Deixa eu fazer um teste. Se eu colocar essa lateral como sendo da guilda também. Ah, aumentou o valor, porque aqui tá entalhado. Ótimo. Vamos fazer uma estátua. Quem é o melhor plantador daqui? Fazendeiro. Tem algum jogador que é fazendeiro aqui? Anato, não. Não tem. Taverneira. Nossa, tá cheio de criança essa fortaleza, gente. Ninguém fez uma creche ainda. Vou ter eu que fazer a creche, é isso mesmo? O governo tem que cuidar dos nossos filhos, é. É, né? Ninguém quer fazer creche, ninguém quer ser voltar. Tudo bem, tudo bem. Vocês vão ver o que vai acontecer com essas crianças. Vocês vão ver. Afilhada para Cassandra, muito bem. Olha, Cassandra está adotando uma criança. Olha que bonito. Cassandra vai adotar a criança mais infeliz da fortaleza neste momento, que é Etur, a criança anã que está brincando. Etur está brincando com seus 2 anos de idade e ela vai ser liberta. Ela vai ser liberta. Quando vocês adotam anões, é isso. Adotam crianças, é isso que acontece. Ó, a gente vem labor. Standing Orders, Chores. E a gente tira ela do hall de crianças que trabalham. Era Etur, né? É, era Etur. Então Etur agora não trabalha mais, porque dos 2 anos de idade eles trabalham. Que isso, tem que pagar o leite das crianças. Vamos lá, Etur. Aqui. Etur, que agora se chama Afilhada Cassandra. E um quarto. Ah, esse aí você não precisava pagar, viu? Porque criança mora no quarto com os pais. Vamos dar uma olhada. Apesar que se ela não tiver pais, como é que acontece, hein? Etur. Ah, eu mudei o nome. A filhada Cassandra. Tá brincando de faz de conta. Que não deve ter. Porque não tem brinquedos, provavelmente. Não tem quartos, é isso mesmo. Mas eu acho que eu não consigo colocar quarto pela criança. Aliás, quem é a mãe dela? Quem são os pais dela?
Unibe e Július. Unibe e Július. Július, o cirurgião, tem quarto modesto. Ela deveria, teoricamente, dormir aqui com eles. Vamos ver. Cassandra. Ó, eu acho que eu não consigo colocar criança. Não. Ah, consigo sim. Mas acho que ela é muito bebê. Vamos ver. E a filha da Cassandra. Pronto, agora a criança de 2 anos tem um quarto para si. É, um quarto privativo. Para se descobrir. Muito bem. Agora acho que a gente já pode fazer moinho. Ah, não. Primeiro precisa... É verdade. Precisa tirar isso aqui. Está Cassandra? Vamos ver. Cassandra está pegando equipamento, está feliz. O humor de Cassandra está bom. No geral, ela sente falta de estar com a família e orar. Além disso, ambivalente quanto a pegar um item. É, sente falta de orar para Thabost. E solitária por estar longe da família. É isso que está acontecendo com ela. E se de repente ela tivesse um templo para orar, para o Deus que ela sente falta, e nesse templo tivesse uma estátua dos pais dela? Como será que a psique dela se desenvolveria? Orar antes ou depois do coito? Aí vai do gosto do cristão, meu amigo. Ai. Você ora? Ora. Chega o verão! Será que tem outra gatoleta hoje, depois do inverno? Será que eu aguento ficar acordado? O tempo dirá. Deixa eu fazer um cigarrinho. Um brinquedo depois para a afilhada. Olha só. Olha, Jack Lucy é muito... Ele é muito gentil. Ele é muito gentil com os anões. Vocês aí são cruéis. Apesar que... Deixa eu pegar uma tesoura aqui. Apesar que ninguém mandou fazer uma creche. Nossas crianças todas estão tendo brincar de faz de conta porque não existe brinquedo. Elas têm que trabalhar com 2 anos de idade. Essa é a vida numa fortaleza de anão. Vocês têm vergonha na cara, não? E lembrando, né? Não custa sempre lembrar.
Tudo que os anões fazem afeta a psique dele. Então, uma criança que brinca com determinadas coisas, tipo, ah, é um barquinho de brinquedo, é uma forja, é uma bigorna de brinquedo, é um quebra-cabeça, é um dado. Essas coisas afetam a psique deles desde criança, já orientam eles para determinadas funções sociais, né? Quando adultos. Essa é a vida do anarcocapitalismo, é isso aí. Nossa, nós ainda não somos soviéticos. Ai, vocês são cruéis, meu Deus do céu. Falando nisso, como que constrói creche? Pagando ponto e eu construindo. Assim, Fire. Você quer mais detalhes? Opa! Ih, ai, que eu não tô gostando disso. Ó, só de falar em creche, ó, chegaram 4 ladrões. Ó. 3 deles estão aqui, o quarto, tomara que não esteja... Ai, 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 ai. Pior que depois os ladrões vêm invasões. Ó, e tem uma criança aqui. Libash. Libash tá indo guardar algum item em algum lugar, ó, ó. Presa fácil, olha aqui, ó. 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 Adeus, Libash. Já se despeçam de Libash, que provavelmente ele vai literalmente pro saco. Vai pro saco do ladrão. E olha só o que ele está pensando nesse exato momento. Família é o verdadeiro elo que une a sociedade prosperando. Olha o que vocês fizeram com a criança de 11 anos de idade. Que vai, provavelmente, vai pro saco do ladrão. Ai, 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 ai. Bom, vamos ativar o nosso esquadrão. Nossa, acho que aqui tinha um lago, não tinha? Secou? Ó, tá fugindo. Pelo menos tá esperta. Espertinha. Bom, agora a gente pega o nosso exército. Manda descer o cacete nesses 4. Espiritualizado ele, já devemos produzir a lápide. Vocês são cruéis. Ah, lembrando, vocês podem gastar magia também, viu? As magias, tem uma magia que é raio, pra mandar raio na cabeça dos inimigos. Tem outra que é fogo, pra botar inimigo, pra botar fogo no inimigo. Tá? Pra isso que tem as magias também. Ressuscitar. Vamos ver. Vamos tirar o pause. Fuja ali embaixo. Ih, mas vem mais criança isso aqui. Tem uma criança só. Essa aqui, ó. Hal, com 8 anos de idade. E você, o Dodok, o caçador. Ó, enquanto esses ladrões vão passando em columns, né? Opa! Ah, agora eles estão fugindo. Agora estão fugindo. 2 pra cá, 2 pra lá. Pelo jeito, não capturaram nenhuma criança. Um já tá apanhando. Ó, criança aqui. Fuja, criança, fuja. Ah, não! Chegou a invasão. Puta que pariu, chegou a invasão. Falei? Chegou a invasão. Ou não é a invasão? Não sei, agora tô na dúvida. Ah, não, que bom, é visitante. Ah, que bom. Que bom. Visitante humano. Você quase nos mata de susto, visitante humano.
Ó, e os nossos anões indo pra cima da... do ladrão. Ah, vai apanhar, vai apanhar. Ah, vai apanhar, vai apanhando. Aí, ó, ele tá fugindo. Pera aí, eu vi sim, vi sim. Pera que agora, meu amigo, eu não posso fazer nada pra você. Eu já tenho a ideia de um e já tenho a ideia de onde vai ser o outro, mais ou menos. Mas bem lembrado porque eu compartilho a ideia contigo. Só um minuto. Mas temos que esperar, mano. Tem que acabar essa batalha aqui, ó. Vamos caçar. Estão... os ladrões, se tem algo que eles sabem, é correr, né? Caramba. Aê! Aê! Etura, chefe médico, catando um couro. Vamos, Etur. Vamos, Etur. Tem alguém no saco? Não tem ninguém no saco. Apanha e morre. Vamos pegar esse saco pra gente. Etur e Anato. Quem que deu o golpe final? Vamos ver quem deu o golpe final. Ustiabu. Aí. Usbu. E os Bu. Foi Anato que deu o golpe final e matou o nosso. E matou o nosso inimigo aqui. Anato. Deixa a câmera fixa no ladrão. Calma, Fire. Aqui antes eram 4 ladrões. Agora que tem menos, a gente consegue fazer isso. Eu queria ter uma visão geral. Other. Aí, agora tem um só, tá vendo? Agora a gente pode seguir. Aí. Seriamente ferido, inclusive. Vai morrer. Vai morrer. E, ó, Anato, se você quiser, você pode encomendar uma estátua supimpa. Porque agora tem pretexto, né? Pode encomendar a estátua sua fazendo determinadas coisas, fazendo uma cena, um gesto. E lembrando, tudo que os anões veem nas estátuas afeta a psique deles. Vamos lá. Ladrão Goblin com 292 anos sabe correr. Sabe correr. Nenhum soldado veio dar porrada nele ainda. Ah, vai apanhar lá, apanhou. Olha lá, Roque. Olha só, caceta. Essa foi rápida. Essa foi rápida. Vamos dar uma olhada no log de batalha? Qual que era o nome dele? É Osta? É Osta. É só fazer o meu cigarrinho aqui e aí eu leio o log com vocês. Tomou que nem viu, pois é. Com 200 anos eu gostaria de saber correr como ele. Com 200 anos eu queria saber como estar vivo. E não querer, não desejar estar morto. Nossa, 200 anos, já pensou? Ai... Bom, então olha, aqui o espadachim ataca, ele vai, ele foge, ele se esquiva, vai se esquivando. Aí, olha só. Enquanto ele leva golpes de lutadores com machado, leva um golpe com machado, ferindo o estômago, rasga a roupa dele, rasga a cloak, como é que é cloak? Uma capa dele. Aí o wrestler, o guerreiro, ele faz assim com o machado, no tronco, com o machado. Ah, mas não deve ter acertado certo, porque feriu só a gordura, né? Raspou por cima e pegou no tecido. Até que consegue rasgar o tecido, finalmente, com um machado de batalha. Ah, o espadachim soca o ladrão na perna com sua mão esquerda, ferindo o músculo. A força torce o joelho, ferindo o músculo. Pelo que eu tô vendo, os anões não são muito bons de batalha também, não, viu? Olha, não tá... tá só fazendo cócegas. Ah, agora não, aqui, ó. Aí sim.
Pera, agora sim. Aqui, ó. Uau, esse foi um golpe tanto. O guerreiro vai e acerta ele com machado na perna. Com isso abre-se uma artéria. E o machado se aloja, caceta. O machado se aloja na perna dele e o guerreiro tem que remover o machado da perna. É isso. Uma luta feia. Até que o último golpe é do espadachim, que golpeia na cabeça com a massa de... Nossa, esmigalha, faz purê da cabeça do Goblin. Faz purê. Jamming the skull through the brain and tearing the brain. Nossa. Esfacelou o crânio. Bom, depois dessa batalha, então agora você tinha dito que tem os coisas, né? Dois projetos, eu sei. Ó, o primeiro projeto era aquele da queda d'água, né? Olha a ideia que eu tive. A gente pode... Vou já deixar blueprint. Vazar aqui. A não ser... Então, a ideia da queda d'água que eu tive foi a seguinte. A gente diversiona, né, a água de algum lugar. Provavelmente uma cisterna. Dá pra fazer uma cisterna controlada por pressão. Eu tinha comprado uma sugestão, não sei se você viu, ia acontecer. Bom, repita ela, Anato. Que é isso, eu sou uma banda de um homem só aqui. Aí fica difícil que eu às vezes esqueço mesmo. Quando você vai repetindo, eu vou falando essa ideia da queda d'água. Então, uma cisterna ou alguma coisa que armazene água, tá? Aqui diretamente aqui em cima. E a água vai escorrer, aqui vai estar selado em volta. E a água vai escorrer por essas laterais fazendo fumacinha. E aqui é um corredor de passagem, né? A gente vê que eles ficam indo e vindo por aqui. Vai escorrer, aqui vai ser murado. Essas laterais vão ser muradas. E a água vai escorrer por esse buraquinho. Aqui também vai ser murado. E por esse buraquinho ela escorre livre para a caverna. Né? Que já é uma caverna com lama mesmo. Tá? Então esse é o projeto. E o outro é a creche, né? A creche já é mais rápida de fazer. Eu acho que a creche pode ficar aqui embaixo. E eu lembro que alguém pagou brinquedo também.
Era um mini fosso. Pode ser no meu quarto, com criaturas carnívoras pra secretar. É uma ideia. It's an idea. Só que a Nato é, também é complicada essa. Eu vou ter que lembrar em algum outro momento pra fazer também. Hold my beer. Fica com essa na cabeça aí e vai me lembrando. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então aqui abre 2. Aqui pode ser um espaço de templo. Não, não pode. Deixa assim. E eu lembro que tem que melhorar a guilda, né? Vou colocar umas estátuas. Estátua de Idek. Estátua de um anão. Estátua de capivaras. Sobrou estátua. Vou colocar no nosso museu. Estátua de anão. E estátua de anão. Tá querendo fazer juntar um corpo. Muito bem. Tá vendo? Então, eu gosto assim, ó. Tá vendo? Quando a live é movimentada, vocês compram coisa. E eu já disse, né? A minha live é diferente das outras. Vocês podem deixar no lurk. Aí você só volta aqui e fala, então, ó, tal coisa. Aí você vai passear, volta aqui. Vai lá ver outro streamer. Mas é aí é assim. É diferenciado o negócio aqui. Como é que tá o valor da guilda? Puta, baixinho ainda. Acho que eu vou encomendar uma estátua de platina. Esta será uma estátua de platina. De... Pode ser de um deus, né? Vamos ver os deuses disponíveis. Deus que tem a ver com colheita. Generosidade, persuasão, discurso, fama, mineral. Opa, minerais, agricultura e comida. The Bearded Fells. The Bearded Fells. Lembrando, eu sou professor de inglês, tá? Se alguém quiser ser aluno, fala comigo no inbox também, lá no Discord. Que Discord? Este aqui, ó. E se quiser ver alguma coisa no YouTube também, amanhã eu vou colocar a partida que a gente fez dos Mestres de Urquan. O jogo que a gente jogou antes, hoje. Fazer duas estátuas dele. Pronto. Queria ver o que meu anão cultua. Boa! Ô, Anato, é assim mesmo que se joga. Vocês fazem uma pergunta mais pontual que fica mais fácil pra mim. O que que ele cultua? Por isso que o ponto é baratinho também. Vocês podem fazer várias perguntas. Vamos ver o que ele cultua. Governo, religião. Ele cultua a religião do primeiro secto. Aliás, cultuava. Vamos ver de novo. Pelo visto, ele não cultua mais nada. Não, minto. Ele não é mais dessa religião. Mas pode ser que ele cultue um deus. Vamos ver aqui embaixo. Oh, cultua sim. Olha aqui, ó. Cultua 7 deuses. Não me pergunte o que, é que eles são, porque eu teria que parar e olhar um por um, mas são esses 7 deuses. Tabimik, Nabreth, Ilon Katirikast, Idek Lengilid, Sakrit, Tobul Uzalron e Thabost Ukikush Kaksirabdatan. Esse daqui deve ser de outra raça, pelo nome. Thor deu luz a lá! Thor fez filhotinhos! Thor tem filhotinhos!
Estátua. Queria ver a personalidade do Hermes, como tá a psique dele. Vamos ver. Hermes. É isso aí, salvar. É assim que vocês gastam ponto mesmo. Bom. Sente falta de ficar ocupado, ser estar criativo, adquirir objeto, lutar de extravagância e aprender algo. Está orando neste momento. E está se sentindo maravilhado e deliciado, interessado. Está bem feliz, na verdade. Eufórico. Está alegre. Personalidade. Aqui está a personalidade. Preferências. Ele já está morando na fortaleza? Não está, mas poderá. Vamos fazer o seguinte. Quanto tempo ele já está aqui? Skills, items, relations. Aliás, ninguém pegou um quarto até agora. Que absurdo. Do Doc Bonrec, só os habitantes da fortaleza pegaram. Aliás, eu esqueci de colocar taverneira, né? Cassandra. E performer, Herschel. Nosso exército vai parar de treinar. Então, tem dois... Vamos fazer o seguinte. Eu consigo forçar eles morarem aqui. Deixa eu lembrar como é que é o comando. Não é adopt. Force. Não. Make Owen. Então, ó, são dois, né? Dois de vocês. Vamos oficializar. Então, Hermes agora. Ver se deu certo. Deu. Então, Hermes, dançarino humano, agora é habitante da fortaleza. E é o faeiro, né? Faeiro também. E faeiro, conforme prometido, será o broker. Tem uma forma de criar chicote? Não, não tem. Não tem como equipar chicote. Equipar coisa estrangeira eles não usam. A não ser que seja um humano ou alguém que possa usar chicote. Tudo bem. Agora então vocês estão morando oficialmente na fortaleza. Olha a musiquinha de alegria de morar. Chega uma caravana humana. Finalmente! Caravanas que não sejam de malditos elfos. Vamos para nosso depósito. Tudo que tem de valor. O que eu tenho de valor? Comida. Comida. Chefe tesoureiro acaba de vir junto com a caravana. Já já ele vai chegar na nossa taverna.
Moradia para faeiro, muito bem. Espera aí que eu vou fazer depois o negócio que eu lembrei. Cadê? Edge cover, telltale, animal dress, right? Platinum statue. Moradia para Faera adotará um jovem rebento. Muito bem, olha só. Agora a coisa tá andando. Faero. Está dormindo. Acho que já tem moradia, hein? Rooms. Modest quarters. É, tá aqui nesse quarto. Tá bem movimentado, inclusive, ó. Tesoureiro e um humano vieram conversar com ele no quarto enquanto ele está dormindo. Estão esperando ele acordar. E também vai adotar alguém. A criança mais raivosa de Sibará. Afilhada. Iural! Iural, que agora é a afilhada de Faero. Tem pais? Lolor! Lolor é o pai. E tem mais três crianças aí. Então, a afilhada de Faero agora não trabalha. E agora me lembrei também, pediram brinquedos, não é isso? Então, vamos fazer 10 brinquedos de pedra. Aí você me perguntar, mas como é que funciona esse negócio de creche, né? Vocês vão ver. Um brinquedo para a afilhada de Faero. Muito bem. Onde está a afilhada de Faero? Quarto dela. Aí o brinquedo vai ficar nesse pedestal. Então toda vez que ela passar por aqui no quarto dela para dormir e tal, ela vai ver o brinquedo dela. Diplomacia. Guilda chega, ok. Couro, qualquer coisa que a gente pede. Eles querem coisas e braceletes. Então, aí uma creche é assim, ó. A gente coloca um estoque só na fortaleza, ou melhor, estoques específicos na fortaleza apenas para brinquedos. Toda vez que um brinquedo for achado largado, ele vai ser colocado aqui. Isso faz com que as crianças naturalmente fiquem mais nessa região. Entendeu? Então acaba sendo meio que uma creche, né?
Uma estátua de uma criança dançante pode influenciar as crianças que querem dançar? Esse jogo é Dwarf Fortress, meu amigo. Pode. Qualquer coisa pode. Eles têm olhos, né? Se ela olhar a estátua e ela ficar impressionada pela estátua, pode. Pode aumentar em 0, alguma coisa a probabilidade dela ter interesse na coisa. Estátua é. Cara, estátua é uma das coisas que mais influencia a psique assim passivamente, né? Muito bem. Oh, faz tempo que eu não mexo na armadilha, hein? Vamos lá? Estátua de um anão dançando, muito bem. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer a estátua da deusa da dança dançando. Quer motivação maior que essa? Nabreth é o nome dela, então... Uma estátua de platina. De Nabreth, nova imagem, não, fiz besteira, nova imagem, de Nabreth, colocar anões, não tem como. Dwarves, não, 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 é, não dá. Então vou colocar um anão homem e um anão mulher. E um piano. Ação. Só que eu não sei se tem ação dançar. Deixa eu dar uma olhada. É, não tem dançar. A gente vai ter que pegar uma coisa diferente. Vamos ver. Cooking, cringing, fight, greeting, hanging, laughing. Nabreth está cercada. Não. Nabreth está cercada pelos anões. E está sorrindo. Um anão está se prostrando perante Nabreth.
O outro anão está orando para Nabres. Espera aí que eu já vejo, Faero. Nabres está contemplando o piano. E o piano está sendo tocado por Nabras. Esta é a cena. Compra-se a estátua de um anão e uma anã, um do lado do outro, um anão com martelo, um anão com uma foice. É, não vai dar pra fazer igual, mas dá pra fazer parecido. Pera aí. Vamos lá. Vamos lá. Adoro quando vocês interagem assim. Mais uma estátua de platina. Esta estátua de um anão e uma anã. E martelo de guerra. É, não tem. Isso aí eu lembro de já ter visto. Não tem foice. Pode ser um. Pode ser um. Um garfo, mas não um garfo de comer. É um garfo desses de fazer artesanato, sabe? Tipo, uma ferramenta assim. Né? Uma ferramenta assim é o mais próximo que dá de foice. O anão está erguendo o martelo. Enquanto... Peraí, como é que é? Raising. Enquanto... A anã está erguendo o garfo. Eles estão rindo, estão sorrindo. Laughing. E ambos estão em posição triunfal. Tá bom, né? Chegou perto. Cumpra-se. Hermes quer que a dança seja vista como a arte que é. Muito bem. Pediu estátua do anão executando o ladrão de criança. Pode, Anato. Caceta. Que ideia. Ah, ótima ideia. Agora eu não lembro o nome do que você... Vamos ver. Ah, dá pra saber. O Anato... Vocês estão pegando a ideia. É isso mesmo, gente. Estátua é o caminho nesse jogo. Usbu. Tem um monte de Usbu. Leave editor. Deixa eu ver de novo.
Usbu Liadmired. Puta, eu tenho que anotar isso aqui. Liadmired. Essa é a estátua de Anato. E os Bus Mutungsmong. O ladrão está sendo mutilado por Amato. O ladrão está se contorcendo de forma antinatural. Enquanto Anato está contemplando e numa pose ameaçadora. Compra-se! Enquanto isso, esperamos Faeiro para fazer os negócios aqui. Uma Faeiro que está meditando no templo agora. Ah, você falou facão. Tarde demais, Fairo. Já foi. É o garfo. Vai passar assim. Vamos lá, Fairo. Largue de meditar, meu amigo. Nós temos negócios a fazer. Ah, olha aqui. Ó. Já conseguimos a nossa guilda. Provavelmente o valor aqui já atingiu o necessário. Aí, ó. 2.000 redondo. Não tem brinquedos aqui na caixa. Por quê? Não sei. Vamos dar uma olhada onde estão os brinquedos. Ah, não. Agora não vai dar pra saber porque eles trouxeram o brinquedo na caravana. Tudo bem. Faeiro, pelo amor de Deus, Faeiro. Vem fazer negócio logo pra gente continuar o jogo. Tá meditando. Aqui, ó. Faeiro meditando sobre metais. Oh, meu Deus. Bichinhos com fome. Vamos colocar os bichinhos aqui. Alpaca. Vamos fechar o templo, vai, todo mundo sai. Vamos, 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 vamos. Saindo. Circulando. Vamos, Faeiro. Tá indo bebê. Agora pode ligar. Vamos lá com o Faeiro. Faeiro é muito ousado, quer sair não. É, ah não, vai rezar de novo. Pelo amor de Deus, Faeiro. Pelo amor de Deus. Que alguém quer vir pra ser soldado. Tá bom, pode vir. Chega, vamos fechar o templo de novo. Só vou abrir quando o Faeiro sair pra trabalhar. Homem beato, é, que hora pra ser beato. Vai, sai, sai, Faeiro. Ai. Vai, Faeiro! Vai, pora! Vai, pora! Vai lá! Desdenha tempo de lazer. A gente vê, realmente. Desdenha. Ainda bem que já pensou se não desdenhasse. Desgraça. Olha só. Daqui a pouco a caravana vai embora. Tá rezando pras namoradinhas, pois é. E as namoradinhas, hein? Pertence a uma religião. Ah, não, ele era da religião, né? Não é mais. Tá rezando agora pra Tobu. A esposa do Faeiro mora aqui, olha. É dançarina, inclusive. Colega de Cassandra.
Nunca matou ninguém. Tá indo comer, ótimo. Vai comer. Deixar o templo fechado. Tá vendo isso aqui, ó? Lizard. Isso aqui é um lagartinho que algum gato matou. Aí, socializando. Desgraça. Ô, desgraça. Ô, tá nós. Espera aí, vamos pausar. Vamos subir. Cadê o andar certo? O andar certo é este. Não é possível. Ah, eu vou destituir você do cargo. Não é possível. Broker requested. Ninguém ainda. Socializando. Ai, um anão ficou preso. Ah, o anão fez a bomba e ficou preso aqui. Eita burrice. Ai, vocês, anões. Aê, ah, ele foi escalando. Ó, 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 esperto, ó, esperto. Muito bem, chega um humano que fofoca das regiões distantes. Caiu na água não, ó. Caiu nada. Ih, falando em cair, tem alguém que caiu mesmo. Urdim. Nem vi. Mas não foi o daqui, não. Fire como broker é um ótimo beato. Pois é, é um ótimo beato. Ó, nada ainda. A caravana vai sair em breve. Não, desculpa. Não, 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 não. Qualquer um, chega. Pode vir qualquer um que não esteja fazendo nada. Olha só que safado. Ninguém. Ah, chegou. Quem que é? O Hermes! Veja só se não é Hermes que vai fazer negócios. Bom. O que, que nós estamos para vender? Coisas de. Ah, tem coisas de valor aqui, hein? Roupa tudo grande, não serve pra gente. Comprar uma caixa de couro. Tecido de planta. Opa, carne. Planta, folha, fruta, folha, fruta, folha, fruta. Folha, fruta. Uma cueca. Tala, por que não? Tá. E ainda sobrou pro gongo. Vamos pegar um gongo. Comida, comida... Comida, ótimo. Trade. Sabe o motivo das comidas preparadas para mim? Muito sei. Porque eles sobem de nível fazendo comida. E quanto mais o nível, mais bem elaborada é uma comida. Então são refeições assim absurdas, de gostosas e bonitas e tal. É verdade que a arma feita de prata dá mais dano em morto-vivo? Eu acho que não, Anato. Não sei. Tô chutando. Não sei. Acho que não. Tem como fazer arma de prata? Tem. Mas a prata não é um metal, assim como o ouro, não é um metal bom para fazer armas no geral, viu? Na vida real também, inclusive.
Oi. Acho que eles não têm acesso aqui, tem? Tem. Desce aqui, desce aqui, desce aqui. Desce aqui. Ah, aqui. Não tem mesmo. Gazela deu à luz, bardo humano visita, mercadores acabam de ir embora. Nossa, ainda não fizeram esse moinho. Por quê? Acesso tem. A criança brincando com os cachorrinhos. Nossa, uma ponte de platina. Ah, é verdade, mandei fazer de platina mesmo. Olha os brinquedinhos aqui, ó. Ah, mas eles estão guardando os brinquedos aqui também, por isso. Não, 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 não. Nossa, já tem bastante barra, hein? Preciso na hora de começar a filtrar essas barras aqui. Bom, meus queridos, eu acho que eu vou ficando por aqui. Já estou começando a pescar. Meu senso de julgamento começa a ficar prejudicado a partir deste momento. E eu diria que foi um bom sucesso o gameplay de hoje. A gente conseguiu fazer bastante coisa. Principalmente essas estátuas, né? Você me pergunta, mas e as estátuas, Edwin? O que aconteceu com elas? Bom, estão sendo feitas ainda, mas a gente tem estátuas aqui em cima, ó. Estátua do Anato já foi feita. Essa daqui é a... É a do martelo, dos dois anões e o martelo. Esta é a estátua de Nabreth, né? A deusa da dança. E provavelmente vão fazer mais alguma. Eu lembro de ter mandado fazer. Então, em breve terá. Que mané esperto que não haver, meu amigo. Tá no meio do verão. Vou ficar aqui até as 3 da manhã. Não posso. Tenho que fazer exercícios amanhã. Bom, e amanhã, falando em amanhã, né? Amanhã é... tem Ark, né?
O Ark, eu não sei a partir de que horas. Eu acho que não tenho aula amanhã, então dá pra fazer um pouco mais cedo. Talvez umas 8, por aí. Ah, e o Dwarf Fortress, como sempre, nas sextas-feiras, segundas, quartas e sextas, tá bom? Se vocês não estiverem lá na comunidade, estejam, porque aí fica mais fácil para saber quando que tem. É só marcar lá o que você quer assistir Dwarf Fortress nas enquetes, né, no canal de enquetes, e aí vocês recebem a notificação. Tá bom? Que eu já tô com sono. E é isso aí. Então, ó. Fire Oneri, Salvar Isabella Nardone, Bololo Priest, Nicodemus, Tadwid, Jack Luz e Rod Scheliga. Não sei se vocês estão aqui, porque acusa que caíram dois quando eu falei tchau. Mas então, vocês quatro, vocês seis, vocês 12. Até mais, vocês. Bom descanso. E estamos aí.